Bom, acho que vai ser uma política vai ser bem voltada na área de, digamos, saúde digital. Vai ser o foco agora, eu acho que vai ser bem na área de saúde digital, entendeu? Então vai ser bastante impactante nisso. Foi criada até uma secretaria nova de saúde digital dentro do Ministério da Saúde. Eu, por acaso, trabalho nessa nova secretaria também, né? Na parte de monitoramento e avaliação e disseminação de dados. Então acho que o grande foco agora vai ser em torno disso, né? Saúde digital e a disseminação dos dados cada vez mais para a população, não só para o mundo acadêmico, né? A gente já tem plataformas que utilizam dados desde 92, mas muito voltado para pessoas da academia. E agora a gente está disponibilizando isso para o público em geral. Cara, é um evento bastante legal, importante, assim, até para fazer esse networking, né, entre o público e o privado, né, que não eu estou como órgão público, né, e é uma entrevista, um evento privado. Então acho que essa interação entre o público e o privado é muito importante para a gente. É um momento difícil, né? Troca de governo. A gente já viveu os dois últimos 3 anos aí em função de pandemia. Então é um momento que o governo tem que ter muita tranquilidade para parar e pensar. Tem que reunir todos os grupos, né? Tem que participar. Tem que haver uma participação maior da sociedade como um todo. Isso vale para o lado privado quanto para o lado público. Então é muito importante nesse momento é o diálogo. Esse é o momento para justamente discutirmos isso. Né, onde tá, praticamente estão todas as áreas da saúde presente, então é um momento de abrir discussão e de falarmos um pouco e ampliar um pouco mais os horizontes também. Acredito que a gente tem grandes desafios aí para os próximos anos no setor de saúde, tanto pelo cenário macroeconômico, né, também as mudanças políticas, mas também vejo muitas oportunidades. Temos um caminho longo a percorrer aí de novas estruturações, de também olhar para a sustentabilidade do setor, para melhor assistência, um desafio de levar assistência à saúde de qualidade, com acesso para as diferentes regiões do Brasil. Mas acho que a gente tem também muitas oportunidades, muitos projetos sendo construídos. Então, o evento de hoje é muito importante para a gente estar começando esta reflexão, né, essas trocas de experiências, de ideias, na construção de um setor de saúde mais fortalecido para o nosso país. A importância do Welcome para o setor de saúde, acho que esse é o pontapé inicial em um ano onde a gente teve tantas mudanças. Estamos iniciando aí um ano com mudanças significativas, né, para o nosso país. Também é um momento de reflexão, de trocas de experiências e de olhar para o futuro, de pensar como cada ator aí desse nosso cenário de saúde pode contribuir para a gente ter um setor de saúde mais fortalecido e pensando sempre em como a gente leva saúde de qualidade para a nossa população.